Mariana Santos, 16 anos. Rosângela Bueno, 55. E Dolores Valles, 86 anos. Três mulheres, três gerações, três histórias de vidas diferentes com pontos em comum. O que se comia antigamente era muito saudável, porque não tinha essa quantidade de agrotóxicos. Com essa alimentação saudável e a prática de exercício, com certeza eu me sinto muito melhor. Ultimamente estou tentando mudar minha alimentação e a fazer mais exercícios, porque estava comendo bem mal, mas agora eu estou me alimentando melhor, como mais verduras, mais legumes, comida e menos besteira. Desde a infância é muito importante que a gente cuide de consumir cada vez mais alimentos naturais, se possível sem agrotóxico, né? Isso é o que seria o ideal, né? E o exercício? Quando eu engravidei, na verdade, eu tive essa preocupação, além de fazer exercício, manter o peso, comer coisas saudáveis. E depois que eu ganhei o neném, eu meio que dei uma relaxada. Eu larguei de mão, porque é muita preocupação, a criança pequena, aquela coisa toda, né? Mas depois dos 50, eu retomei e agora estou assim, me cuidando mais, de fato. Segunda, quarta, sexta, eu faço hidroginástica. Aí dou mais, aproveito na piscina para dar umas nadadas, né? Porque no jeito de dentro não tem mar, né? Fico. Mas aí nada, eu adoro, né? Adoro, até hoje, né? Mergulhar para mim é muito bom, gente. O exercício ainda não entrou na vida de Mariana. A doutora Regina fala sobre essa importante atividade e chama atenção para as adolescentes que também precisam se mexer. Além do exercício manter o nosso corpo em boa forma, ele também ajuda a gente a ter uma atitude mental mais saudável. Ele melhora o humor e ele está cada vez mais relacionado à prevenção de várias doenças. A gente pode até optar por uma coisa que a gente não precisa pagar, como por exemplo, caminhar. Muitas são as fases marcantes na vida das mulheres. A passagem pela adolescência, a primeira menstruação. Eu fui tomar banho pra me arrumar. Aí quando, tipo... Aí eu olhei e falei, gente, como assim? O que que é isso? O que que tá acontecendo? Aí eu liguei correndo pra minha mãe e fiquei desesperada, porque eu não sabia o que fazer assim. Eu era muito nova, só tinha 11 anos. Fiquei mocinha aos 13 anos. E ainda tinha aquela coisa toda de você ficar com vergonha, sabe? Eu posso ir ao banheiro? Claro. Fica ali no fundo. Ah, Nathan... Meu irmão derramou o suco de uva no sofá. Tem uma mancha vermelha aqui. Eu já tenho que ir. Vergonha, medo, susto, são sentimentos comuns nas meninas quando se descobrem menstruadas. Mas essa é mais uma fase na vida da mulher. O aparecimento da menstruação está relacionado a mudanças hormonais que vão acontecer, né? E que vão trazer mudanças no corpo da mulher e também na atitude dela diante da vida. Muito medo, muito susto, muito, né? Muita coisa que pode acontecer, mas também podem acontecer coisas maravilhosas, né? Ela marca possibilidades que a mulher não tem antes da menstruação e não terá depois que ela acabar. As mulheres possuem muitas escolhas e têm o poder de decisão em muitas delas. Uma das mais importantes e marcantes é se querem ou não ter filhos. Eu tenho gêmeos até, né? Os meus são três moças e dois rapazes. Parei de trabalhar numa sexta-feira. Minha bolsa estourou no domingo. E aí eu fui pro hospital. Acho que passei por todo o processo tranquila. Foi tudo muito bom, graças a Deus. Foi tudo super tranquilo comigo. Filhos só depois de estar com o casamento estabilizado e ter certeza que eu quero isso mesmo. Porque eu não quero me arrepender depois, né? Elas tomaram decisões, optaram e estão conscientes. A mulher, hoje em dia, dispõe de inúmeros métodos contraceptivos para ela optar pelo melhor momento em que essa gravidez deve acontecer, se é que ela decidiu que vai engravidar. Então, existem métodos que são métodos que ela pode procurar no ginecologista dela para ver qual que ela se adapta melhor, qual que está mais indicado para ela. A camisinha, como é chamada, né? Ela funciona como método de barreira, que é um método para evitar a gravidez, mas também ela evita a transmissão de doenças
pelo sexo. Agora, ela sozinha também, ela pode não evitar a gravidez. Então, por isso que é melhor mesmo discutir com alguém, com um profissional de saúde, pensar bem, refletir e tomar a melhor decisão. Outra decisão importante na vida das mulheres é quando chega a menopausa. Mais uma transição na nossa vida. Fazer ou não fazer reposição hormonal? Isso é punk porque é um calor que você não tem como controlar. Ele vem de uma... Eu não faço reposição hormonal, acho que é importante falar isso. Eu não faço reposição, optei por não fazer a reposição. Passei dos 30 para os 40 sem perceber, dos 40 para os 50. Foi tranquilo, não tive problema, não. O que pode acontecer é que muitas mulheres podem passar por isso sem ter sintomas, sem apresentar nenhum, muitos calores ou ter muitos problemas, né? Mas tem outras que, infelizmente, elas vão apresentar sintomas. E aí é novamente uma decisão que a pessoa precisa ter. Ela, neste caso, ela precisará consultar um profissional de saúde, porque existe a possibilidade, hoje em dia, muito presente na reposição hormonal, mas nem todas as mulheres podem fazer a reposição hormonal. Infância, adolescência, vida madura e terceira idade. Com dores, medos, alegrias, erros e acertos. O importante é que a gente tenha consciência que levando uma vida mais saudável, podemos também ser mais felizes. Eu nasci 20 de dezembro de 1928. Estou com 86 anos, 5 filhos, 7 netos, 5 bisnetos. Quer dizer, isso é uma dádiva de Deus. Para mim, é. Maravilhoso. É um senso de humor muito bom. Estou sempre levando as coisas na brincadeira, porque você já está numa fase braba. Você está mais para 60 do que para 50. Se você for rabugento, carrancudo, ficar reclamando da vida, estou sentindo isso, estou sentindo aquilo, minha filha, aí vai ficar difícil. Eu estudo, eu me dedico, mas também gosto de sair com meus amigos. Eu sou uma adolescente feliz. Um projeto de vida saudável é um projeto de felicidade, né? Às vezes a gente pensa que é muito difícil, porque para dar trabalho fazer tanta coisa, né? Cuidar da alimentação, fazer exercício e ainda por cima não se estressar. Então pode parecer muito difícil, mas a gente talvez, uma coisa que pode nos ajudar, ajudar todas nós, é a gente pensar que a gente sempre pode fazer alguma coisa dentro das nossas possibilidades. Exemplo que pode ajudar os filhos, que pode ajudar os demais familiares a também construir uma vida saudável. Isso é uma decisão que pode melhorar o mundo. Quanto mais a gente fizer esse projeto, melhor o mundo vai ser.